falar para vocês um pouco a respeito da águia. A águia, ele é um pássaro bem grande e tem uma longevidade de vida assim, bem resistente. Ela dura 70 anos. Só que a águia, quando ela chega a 70, quando ela chega a 40 anos, ela tem que tomar uma decisão muito difícil e dolorida para ela. Ou ela passa por essa transformação, ou então ela se entrega para morrer. E a águia, ela caça animais até de grande porte. Nessa foto aí, ela matou um lobo. Então, ela é um animal muito forte. Aí vem as dificuldades, que ela com 40 anos, ela tem que procurar uma montanha muito alta para ela poder passar pelo processo de renovação. Aí, até ela chegar nessa montanha, ela tem que procurar uma montanha calma e é onde não tem muitos predadores, né? Ela não vai poder voar e ela vai ter que estar bem resistente para ela não morrer de fome, porque lá ela não vai poder estar caçando. Aí começa a primeira parte, ela encontrar essa rota, encontrar essa serra, essa montanha alta, para ela começar a transformação dela. Aí ela já encontrou o local, né, da transformação. Aí quando ela encontra esse local, é uma das primeiras vitórias dela. Aí ela vai começar a bater o bico na rocha. Vai batendo o bico na rocha até que quebra o bico. Quando ela quebra o bico, ela vai ficar mais um tempo, né, de repouso para esse bico, pelo menos, começar a cicatrizar. E quando ela passa por esse processo de quebrar o bico, aí ela vai arrancar as unhas. Porque antes, no bico, o bico dela já está grande, flexível, então ela não consegue agarrar as presas. Aí ela vai passar pelo outro processo de arrancar as unhas, que as unhas também não dá mais para segurar as presas, porque estão grandes e flexíveis, então não dá mais para segurar as presas das quais ela necessita. Aí quando ela arranca essas unhas, aí ela começa a arrancar as penas, que as penas estão grossas e pesadas e ela não consegue estar voando com essas penas nessa situação. Aí ela arranca as penas e esse processo dura 150 dias. Aí quando ela termina esse processo de arrancar as penas, que passou esses 150 dias, aí ela já está linda e bela para viver mais 30 anos, que é o tempo de vida que ela tem. Só que aos 40 ela tem que tomar essa decisão. Ou ela toma essa decisão de se renovar ou ela morre. E o moral da história, né, que todos nós temos que passar por essa transformação, que a nossa vida nós temos que estar em constante guerra, né, contra o mundo, quando a gente tem que estar sempre procurando renovar para chegar em algum lugar. Né? São essas as minhas palavras. São palavras que em nossa vida a gente tem que estar cultivando ou não. Então, cada palavra tem um significado para a passando. A palavra mais bonita, a lealdade. Ofereça. Nós sabemos que a lealdade é uma das palavras que tem que fazer parte do nosso cotidiano, de nossa vida. A palavra mais egoísta, ver. Evite-a. É, muitas vezes nós nos colocamos em primeiro lugar em tudo e achamos às vezes até que somos melhores e queremos às vezes tudo para nós. Então, ser egoísta é uma palavra que a gente tem que evitar no nosso modo de viver. E a palavra mais satisfatória, nós, use-a. Quando nós colocamos nós estamos deixando de ser egoísta.
E o nós também tem que fazer parte. Às vezes a gente fala assim, eu vou fazer isso, e quando na verdade somos nós, vamos fazer isso. A palavra mais venenosa, inveja, destrua. Na verdade, a inveja tem aquele velho ditado, né? Quando não mata a alegre. Realmente, a inveja é muito prejudicial para o ser humano. Então, não tem que ter inveja, a gente tem que conquistar aquilo que está ao nosso alcance. Pressionar é Deus. Então, ter confiança em Deus nos mantém-se forte, corajosa, determinada para tudo que a gente for fazer. Usinas nucleares, a indústria nuclear. Então, a indústria nuclear ainda hoje tem tecnologias, né, para geração de energia. E muita gente se pergunta se essa energia é segura ou não, o que ela pode trazer de desvantagem. E quando se fala em energia nuclear, vem o desastre de Chernobyl na cabeça, que foi o maior desastre que aconteceu com usina nuclear no mundo, né, que deixou várias vítimas, né, entre as quais 56 mortes, e que é um assunto muito sério. Então, o Greenpeace, em razão da comemoração dos 20 anos que aconteceu o desastre em 2006, tá, gente? É porque aconteceu um pouquinho atrás. Ia completar 20 anos do desastre de Chernobyl, eles fizeram um evento com 80 imagens sobre vítimas do desastre nuclear. E colocaram foto das vítimas, que ainda eram vivas, e daquelas crianças que tiveram, pela genética, influência do desastre Chernobyl. Então, Chernobyl, ele liberou 400 vezes mais energia nuclear, né, mais radiação, do que a bomba de Hiroshima. Então, foi um acidente gravíssimo, que não foi divulgado, foi abafado, né, só tomou conhecimento do público quando aconteceu os desastres pela Europa, porque houve aquela nuvem que contaminou as vacas, e o leite estava com radiação, e a população estava sofrendo de radiação. Opa, até tirando o parênteses. Então, é um assunto muito sério que tem que ser tomado, porque resultou em 56 mortos. Só porque a Organização Mundial da Saúde estima que 79 mil pessoas morreram após esse acidente de câncer, né? E um estimativo feito em 2006, esse número ainda cresceu mais, que era 100 mil pessoas que possuíam câncer em decorrência da radioatividade do desastre Chernobyl. Então a questão é, você teve várias vítimas, né, entre elas eu trouxe algumas fotos para vocês darem uma olhada nas vítimas, que tiveram vários problemas no corpo que dificultam a vida delas hoje. Problema respiratório, teve tumor na cabeça, isso tudo em decorrência daquele vazamento. Né? Então, Chernobyl tornou-se um símbolo para a própria indústria nuclear, né? De como que não deve, como um acidente daquele não pode ganhar a proporção que ganhou. Então, todas as usinas hoje elas trabalham com o seguinte, segurança é o ponto. Então, muita coisa melhorou de Chernobyl para cá. Hoje em dia, as usinas nucleares são mais seguras para evitar que aconteça esse tipo de acidente, porque quando acontece um acidente dessa proporção, é estimável que milhares de pessoas vão morrer, porque radiação é uma coisa muito séria, né? Então, os reatores hoje em dia eles são muito mais seguros, eles possuem barras de proteção, tem barras de ferro que caem sobre o local onde tem a pedra que está sendo ativada ali, para poder evitar que aquela energia nuclear se expanda. Então, eles já fizeram vários procedimentos para assegurar que se houver qualquer tipo de desastre, acidente, aquilo ali não vai repercutir por todo o local, por várias regiões. Então, existem 400 usinas nucleares espalhadas pelo mundo e, segundo o presidente da área de usinas nucleares do Brasil, é uma fonte segura e está sendo a cada dia mais estudada, está ficando mais segura e pode ser adotada assim como energia. E o ponto fraco, que é afirmado também pelo Greenpeace, que essa energia ela é defasada, que a energia é antiga, que é necessário investir em energia eólica e em outras energias alternativas, mas o ponto principal fraco, que até quem apoia esse tipo de energia confirma, é o lixo atômico. Né? Então, é gerado 10, o lixo que é gerado leva 10 mil anos para se decompor. Né? É um lixo sério, o destino tem que ser adequado, porque se não for, pode acontecer o que aconteceu no CERN 147, né? Que o
cara recolhendo aquela pedra do cego, achando que era alguma coisa preciosa, porque brilhava e matou várias pessoas lá, né? Então, se não tiver cuidado com isso, é o que acontece. E essas aí são as fotos das crianças que sofreram o desastre. Então, você está disposto a pagar esse preço por energia nuclear? Primeiro a gente tem a Sônia, a Lúvia e a Amália, que são três garotas que sofrem doenças mentais em decorrência da exposição à radiação. Na foto 2 a gente tem hoje o que é Chernobyl, né? Que virou, concretaram todo o setor 4, que é onde houve o acidente, e ele fica à exposição para visitação, para lembrar aquelas pessoas que morreram em decorrência do desastre. E no terceiro a gente tem a família Sutna, que essa fazenda deles é usada para teste de bomba nuclear, só que eles não recebem assessoramento por isso, nem tipo de orientação. Tem a Sirosa, que é da figura 4, que é uma criança que ela desenvolveu um tumor na cabeça e ela não consegue levantar. E os pais delas têm que revirar ela pela cama para ela não ficar com a ferida na carne viva. Então, de 15 em 15 minutos durante a noite e o dia, eles trocam ela de posição na cama. Ela não levanta na cama. E na imagem 5, a Alexandra Procopeiro, que ela tem câncer no pulmão e no útero, uma criança dessa idade que já desenvolveu esse tipo de doença. Então, eu agradeço a oportunidade de passar a mensagem. Uma visão de uma pessoa sobre o Miguel. Então, a gente vai ver agora o que o Miguel está falando de si mesmo. O que aconteceu com o Miguel? Qual a situação que todo mundo, né, chegou a um ponto de vista sobre ele? Então, eu sou o Miguel. Então, bom, eu sou um pintor, eu adoro pintar telas, estou há meses procurando uma modelo ideal para eu pintar uma Madonna do século XX, aquela Madonna que expressa sentimento, que expressa sofrimento, que expressa pureza, mas eu não consigo encontrar. Mas eu acredito, a minha amiga hoje me ligou, eu acredito que hoje essa pessoa, ela me indicou uma pessoa que vai estar na boate hoje à noite, e eu acredito que hoje eu vou encontrar esse modelo. Eu vou na boate. Aí, cheguei na boate, estou de longe, olhando uma loira lá, e pelas características que minha colega me falou, aquela lá é a modelo. Eu chamei o garçom para saber se ele tinha alguma informação da moça, eu não tenho informação nenhuma, então eu vou me aproximar, me aproximei, fui lá e conversei com a moça. Realmente ela é muito bonita, loira, e combinei com ela o encontro. Vai ser amanhã, no meu ateliê, às 9 horas da manhã. E, nossa, eu estou tão ansioso que eu não dormi à noite. Levantei cedo, saí correndo, nem tomei café. Logo já chamei o táxi e estou pensando como que vai ser, quais as tintas que eu vou usar, como é que vai ser o efeito de luzes. E depois que eu observei que o taxista estava conversando comigo, mas eu nem prestei atenção no que, porque eu estava tão ligado, tão ansioso em pintar essa minha Madonna, que eu nem observei que o taxista estava falando comigo. Aí quando eu cheguei assim, no ateliê, estou subindo, o porteiro veio falar comigo e eu estava falando baixinho a respeito de como vai ser esse momento emocionante que eu espero há tantos meses. E aí eu só falei bom dia para ele. Aí ele falou assim, bom dia, e de repente me chamou de lunático. Eu falei para ele que lunático não era, que a verdade é relativa, só que eu estava conversando sozinho não quer dizer que eu sou lunático, né? Antes de eu chegar no meu ateliê, encontro a faxineira, uma velha mexeriqueira que você nem imagina. E ela estava lá na porta, olhando, observando, não sei o quê. Eu entrei no meu ateliê, logo em seguida já chegou a loira, o modelo que eu vou pintar. Ela entrou e eu, mais do que depressa, já coloquei ela na posição certa, sentada no divã, pedi para ela fazer uma expressão assim, de sofrimento, ou de fantasia, de imaginação, alguma coisa que expressasse uma certa inocência. Aí, de repente, quando eu chego, me aproximo perto dela para colocar ela na posição, virar o rosto dela para colocar ela numa posição mais dela para pintar, ela gruda no meu pescoço. E eu, que isso, solta. E ela grudada no meu pescoço. E falou, para que você foi embora ontem da boate tão cedo?
tão bonito. E começou a falar com ele desistindo pra mim. Eu falei, que isso? Você tá bêbada? Agora estou, porque eu emendei a noite toda, do jeito que eu saí da festa, eu fui direto pro seu ateliê. E grudou de novo no meu pescoço. Eu peguei, empurrei ela, porque eu empurrei, ela encostou no divã, se desequilibrou, caiu no chão. A velha mexeriqueira que estava lá do outro lado abriu a porta, assustadíssima, e saiu gritando: assassino, assassino. A loira levantou, me xingou de idiota, disse que eu nem era homem, e saiu e foi embora. E eu fiquei aqui só pensando na minha madona. Então, qual que é a moral dessa história? Que a gente deve ter cuidado com os julgamentos que a gente faz das pessoas. Que às vezes a gente julga parte das pessoas e a gente não julga o todo. Como ele falou, a verdade é relativa, né? E nem sempre aquilo que parece é. Bom, pessoal, eu vou contar uma história para vocês. Essa história se passou há 10 anos atrás. Foi um fato que aconteceu comigo e com meu filho caçula. Ele nasceu no Hospital Márcio Faiage. E lá, quando ele estava com 2 dias, o médico veio para me dar alta e me falou assim: Ivani, você está pronta para ir embora, só que você tem que ter uma certeza, você vai e o seu filho vai ficar no hospital. E eu, sim, eu tenho muita dificuldade em estar expressando os meus sentimentos, sou muito chorona. Aí nesse momento eu entrei para dentro do banheiro, chorei, tranquei a porta, chorei até chuguei as lágrimas, voltei. Aí ele voltou e falou: não, vou deixar para te dar alta amanhã, que amanhã você vai levar seu bebê para casa. Eu falei: tudo bem. Aí quando no outro dia ele chegou em mim e falou: não tem jeito, você vai embora. Como se diz, você já está passando de hora de ir embora e o seu bebê não pode ir, que ele está com icterícia. No momento, a médica, o meu médico, achava que o neném estava com icterícia. E eu fui embora, né, recebi alta, fui embora para casa, e ele ficou internado, e a gente achando que ele estava com icterícia, e eu indo amamentar ele todos os dias, de manhã e à noite. Aí quando deu um sábado, eu fui amamentar ele. E quando eu estava indo embora, a portaria principal já estava fechada, eu tive que voltar e passar pelo pronto-socorro para poder ir embora. Eu peguei o meu médico conversando com a enfermeira e eles falando que o meu filho não estava nada bem. Aí eu cheguei dentro e falei: não, eu ouvia, não, mas ele está bem, tudo bem. Aí eu fui embora, comentei com a minha irmã, falei: olha, meu filho não está bem. Aí quando foi no domingo, eu fui para o hospital para amamentar ele, chegou lá, eu amamentei ele. E as enfermeiras não deixou ir embora, falou: não, espera a pediatra chegar, que ela quer conversar com você. Quando a pediatra chegou, ela não quis falar comigo, ela falou: não, chama o seu esposo. Aí quando meu esposo chegou, aí ela pegou e foi conversar com ele, falou com ele: ó, vocês têm que levar o bebê para o Uberlândia com urgência, que o problema dele é grave. A gente foi para casa, a médica falou: você pode arrumar, que lá vai ter hospedagem para você. E eu fui, né, consciente, achando assim: não, eu vou ficar lá em Uberlândia com meu bebê. Quando eu cheguei lá, era... No que eu cheguei na recepção, a recepcionista já estava a par da situação. Quando eu falei assim: é o bebê de catalão? Aí ele pegou e falou assim: pode passar direto para a UTI. Quando eu cheguei na UTI, assim, a cada momento que eu fui percebendo o quanto que o problema do meu filho era grave. E eu não imaginava, assim, que seria tão grave. Sempre, assim, aquele coração de mãe dizia: não, não é tão grave. Aí quando eu cheguei lá, tinha uma pediatra, assim, bem novinha. Aí ela já foi vendo o bebê: nossa, como que ele tá amarelinho. E foi me perguntando as coisas. E eu olhei para essa enfermeira e tive aquele pensamento da mensagem da nossa colega ali, né? Não julguei ela, né? Que eu vou olhar assim e falei: nossa, mas que enfermeira atrevida. E não é que era médica, que já estava já querendo saber do diagnóstico dele, né? E o rapaz do laboratório já estava lá para poder colher o sangue dele, porque o caso dele era gravíssimo. Aí nessa hora,
o rapaz do laboratório já colheu o exame deles, já colheu o sangue deles para fazer o exame. E quando foi a pior hora para mim, foi a hora que eles chegaram em mim e falaram assim: ó, você não pode ficar. Você vai ter que ir embora, porque não tem como você ficar aqui. Seu bebê vai ter que ficar. E eu tentando, se não chorar, tentando não desabar, mas não teve como. Campos diz, eu desabei, eu chorei muito. Aí a enfermeira: não, mãe, fica tranquila, quando você chegar aqui amanhã, o seu bebê vai estar bem. Mas nem isso me satisfazia, eu só queria era chorar. Aí vim embora, quando foi no outro dia, eu liguei lá e eles me falaram assim: olha, hoje, nessa noite, às 2 horas, a gente teve que fazer a transfusão de sangue nele e ele está bem. E assim, aí eu fiquei mais chocada ainda, porque nessa época a gente não tinha... A gente tinha um plano de saúde, só que o bebê não tinha, que ele nasceu véspera de carnaval, então não tinha como fazer o plano de saúde dele. Aí a pediatra falou para mim assim: você sabia que se o plano não cobrir, você vai ter que pagar essa internação, esse tratamento? Eu falei: sei, eu estou ciente disso. Aí eu falei com a minha irmã: nem que eu vou para a rádio, nem que eu vou para o rádio que eu parta. Pedi para poder pagar o tratamento do meu filho, mas assim, deixei ele morrer a língua que eu não vou. Aí eles queriam, nessa época eles precisavam, eles pediram um cheque de R$5.000. Aí a gente nem conta corrente não tinha cheque, não tinha nada. Um colega do meu esposo emprestou para ele o cheque para a gente levar para o hospital. Aí quando chegou lá, aí antes a gente ia, uma pessoa pegou e aconselhou, a gente falou assim: vocês têm com o que pagar? A gente falou: não tem. Ele pegou e falou: então não leva, porque se vocês não têm com o que pagar, e se vocês levam esse cheque, eles agora não podem, eu não quero nem saber. Aí a gente pegou e não levou o cheque. Aí, resumindo, ele ficou internado 4 dias na UTI, 3 dias no berçário, e hoje ele está um garoto com 10 anos, com a vida saudável, vida para dar e vender. Tchau. É, minha avó tinha uma pessoa que sempre morou com ela. Era um agregado da família. E ele era muito sozinho, assim. Ficava muito tempo sozinho, assistia televisão sozinho. E minha avó é muito gostosa, gente. Vocês fazem ideia de como ela é gostosa. Ela é daquelas pessoas cismadas com limpeza, com higiene. Então, ela achava ele nojento, a cadeira dele era separada, o prato era separado, a colher era separada e o copo era separado. Era muito chato. E ele, muito chato. E ele passou um tempo muito doente, deu problema de rins, ó, se Deus sabe, deu problema de rins e resolveram levar ele para o médico. Ele teria que só fazer xixi, né, excretas nitrogenadas, a inteligência dele, por sonda que eles falam, né? Então, minha avó separou tudo. Depois que ele teve que fazer xixi com sonda, tirou ele de dentro de casa, levou ele para um quartinho dos fundos e separou ele da casa. E ele passou muito mal no tempo que eu estava estudando em Goiânia. E ele foi para lá. Eu acho que eu vou ficar mais chorando quando ele foi. E ele. A gente estava no hospital, desculpa. Ele estava no hospital e ele pedia assim para não morrer sozinho, sabe? E minha avó foi ver ele. E ele pediu água, porque ele estava numa situação que não podia beber água, ele estava no UTI. E ele pediu para não morrer sozinho de jeito nenhum, né? Foi meu tio chorando. E a gente saiu do hospital, no caminho que a gente fez, no ônibus, para casa, foi o momento que ele faleceu. E a gente chegou em casa, ninguém ficou sabendo de nada e tal. De repente, minha tia liga de Catalão, lá em Goiânia, e fala: onde vocês estão, né? E a gente estava na minha casa, tinha acabado de sair do hospital no momento que ele faleceu. A gente saiu 5 horas e ele faleceu 5h15, foi o horário que a gente entrou. E a gente foi e ficou super espantado, porque né, que nós não esperou mais uma hora, não ficou lá mais um momento que ele recomendava: não, minha avó não quer morrer sozinha, e nós falamos assim: vai morrer, sabe? E ele falou, e acabou que eu ficava imaginando, né, se ele morreu sozinho ou não, mas pra mim ele morreu com Deus e não foi sozinho, e tudo bem. Meu pai tinha um peão lá na fazenda. Eu não lembro bem o nome dele, já faz, eu acho que uns 3 anos. Mas era um dia de Réveillon, né? Ele tinha ido com minha irmã e meu namorado.
lá para passar o Réveillon lá na Flor do Ipê. E ao retornar do Réveillon, a gente falou assim, não, vamos lá para a roça, lá do meu pai, fica 15 quilômetros daqui. E a gente, de lá, no outro dia, a gente ia fazer um churrasco. E bom, né? E nós passamos em casa, trocando os roupas e fomos para a roça. Chegou lá, meu pai estava tirando leite, mas o meu irmão tinha dois peões que ajudava. Quando eu cheguei lá, meu irmão falou assim, ah, mas o fulano de tal não apareceu para tirar o leite, nunca falta. Bom, aí eu fui dormir, né? Quando até minha mãe ficou preocupada, começou a amanhecer o dia, ficou preocupada e mandou um outro peão lá atrás dele. Aí ele chegou lá apavorado. Ah, eu não sei, eu não sei. Roberto, vamos lá, Roberto é meu irmão. Vamos lá, porque eu acho que ele está morto de barbicar. E eu escutando, deitado, mas escutando aquilo, né? Logo eles saíram, que era, ele ficava, morava bem próximo do lá de casa. E aí, de repente, chega meu irmão gritando. Mãe! Mãe! Aí eu esqueci o nome dele. O fulano já tá morreu, mãe. Ele tá morto, ele tá morto. Aí eu já pulei na cama, de pijama e tudo. E eu falava, calma, Roberto, conta o que aconteceu. Não sei, Cátia, ele tá morto. Eu pus o pé nele, assim, ele tá morto, ele tá morto. E foi aquele desespero. Aí, e ele tava debaixo de um fusca. Falei assim, então eu vou ligar para a polícia. Aí eu liguei para a polícia, né? E aí eu explicava para o policial, ele não entendia onde que era lá a fazenda. Eu falei, não, então você vai lá para o motel e eu te espero lá. E eu esqueci que eu estava até de pijama. Uma hora eu saí de pijama e fui lá para a beira do motel. Cheguei lá, o carro da polícia já estava lá, hein? Chegou lá, eles todos armados, eu com a mão ficando, ai, eu queria que ele aí, contei para ele a história, nós fomos lá na fazenda, né? Chegou lá, realmente ele estava morto. Bom, aí vamos chamar o ML. Aí na hora de ir lá para o ML, a polícia foi lá até o motel. E o peão, o que que ele fez? E no dia anterior, ele tinha um fusca que estava com problema de bateria. E ele pegou, né, o positivo e o negativo da bateria, pôs na bateria e ligou na tomada. E deu aquela descarga, e deu uma chuva à tarde, deu aquela descarga elétrica, né, e ele estava vindo debaixo do fusca para mexer alguma coisa lá. E quando deu a chuva, deu a descarga elétrica, ele grudou no fusca e ficou a noite inteira com um choque ligado na tomada. E aí veio o ML, né, fez o laudo, fez aquela coisa. E na verdade, o nosso Réveillon, que nós tínhamos levado foguete, carne assada, cerveja, foi no outro dia, foi pro Bracaxão. E acabou o Réveillon, o ano novo de todo mundo, que foi uma tristeza para arrumar o velório desse peão que estava fazendo, que morreu de graça. Nossa, não, eu vou falar uma história assim que foi que me lembrou. Foi da morte de uma amiga. Nossa, né? Uma menina que eu conhecia desde que eu nasci praticamente, a gente era super amigas. É, e ela, aos 15 anos de idade, ela acabou falecendo vítima de infarto. E 15 anos. Ela era obesa, assim, acho que não teve tratamento necessário, porque ela tinha problemas de falta de ar, tinha, né, qualquer movimento que ela fazia, a gente via que ela ficava sem ar, mas nunca foi ao médico para ver, então eu acho que um pouco foi descuido, né, dela, de querer se cuidar também. E foi em abril, foi acho que um mês antes do aniversário dela, de 15 anos, na verdade acho que ela não, foi, ela tinha 15 anos. E eu lembro que eu estava na escola, eu cheguei, minha mãe falou que tinha que me contar uma coisa, já estava doente, já estava assim, tendo sintomas do infarto, estava com dor no braço, mas levou no médico daqui de Catalão, ela falou que ela estava com problema de estômago, deu remédio para ela de estômago, uma coisa absurda. E ela faleceu na segunda-feira, eu cheguei na escola, minha mãe disse que tinha uma coisa para me contar, eu falei, eu não quero saber, mas no final eu tive que saber. E, mas na verdade isso, essa história, tudo serviu para eu perceber, eu acho que quando acontece esse tipo de coisa, quando uma pessoa morre, quando uma pessoa, né, tem um acidente ou morre, a gente acaba indo para outro plano, né? A gente pensa, eu vou aproveitar mais a pessoa, eu vou aproveitar mais a pessoa que está ao meu lado. E serviu para isso mesmo, para mim ver que eu tenho que realmente aproveitar, né, o que eu tenho, as pessoas que eu tenho. Então até hoje eu penso nisso. Eu devia ter aproveitado mais a amizade dela, mas já era. Bom, essa
vendas. Então eu vendi algumas coisas, alguns produtos e comecei a ir vendendo Pará. Então, eu sempre ia para o Pará de 15 em 15 dias e para fazer. Como antes de eu ir para o Pará, eu tirei licença no meu serviço de 2 anos. Licença por interesse particular para cuidar das minhas vendas que era mais rentável. Que estava crescendo. Era mais rentável do que o meu salário. Eu gostava e gosto de trabalhar nessa área. Então eu estendi, saí de Catalã e comecei a ir para Pará. Eu ia de 15 em 15 dias para lá. O negócio foi crescendo, aí eu resolvi mudar para Pará. Né? Aí fizemos o pessoal lá no serviço, fez uma festa de despedida para mim e tal. Fiquei para ir para Pará, estradas assim muito esburacadas, era 2 dias para chegar lá, tudo era muito cansativo, não era nada fácil. Aí eu cheguei lá, cheguei lá um dia 6 horas da tarde. Aí minha mãe sofreu um acidente aqui 8 horas da noite, mesmo dia. Só que eles não ligaram para avisar não. Deixou dormir, descansar, ligaram na madrugada. E o acidente foi gravíssimo. Ela estava na calçada. Se sabe, depois de algum tempo, que foi um motorista de um Fusca que atropelou ela. A pessoa não deu assistência. Até hoje a gente não sabe quem é a pessoa. Então deixou ela lá jogada na calçada. Então aí quando foi 6 horas da manhã, meu tio me acorda assim, tio, a sua mãe sofreu um acidente lá em Catalã. Eu falei, tio, é grave? Parece que é. Aí liguei com meu pai, é grave? Como é que tá, mamãe? Não, assim, tio, não me empolgou, não tá tão bem, não tá tão mal assim, mas eu preciso voltar, pai? Tem que voltar, se você volta. Aí, quer dizer, eu cansado de 2 dias de viagem, mais 2 dias para voltar, né? Isso, e ao longo dos 2 dias, né, parando e ligando e ligando, aí meu irmão, teve um determinado momento da viagem, aí meu irmão falou a verdade, falou, não, assim, você bem, você, assim, a mamãe está em estado grave, ela não está bem, então foi aquele transtorno, mas graças a Deus, depois de muito tempo eu cheguei, ela estava com perna quebrada, estava com ela teve traumatismo craniano, então enquanto o desinchaço, não houvesse um desinchaço no cérebro, não podia mexer na perna, ela ficou uns 3 meses sem a perna quebrada, sem poder mexer naquela perna. Então assim, foi muito complicado na época, mas graças a Deus foi superado, hoje está tudo bem.